O que a gente precisa é que o nosso avatar tenha motivação. A gente quer que ele venha atrás da gente, né? E para que você motive o seu avatar, o seu cliente, o seu potencial, que é um lead, não é um cliente ainda, né? O seu potencial aluno a agir, a comprar conhecimento com você, você precisa entender que motivação é composto de três coisas, que é propósito. Uhum. E propósito, eu já falei hoje, que é uma paixão altruísta. É algo que gera mais impacto para a pessoa do que para você. Então, quando eu estou falando de algo que gera mais impacto da pessoa para você, ela me vê como um mentor, porque ela está falando, cara, ele está falando de uma coisa que ele já alcançou, que ele não precisava estar falando, só que ele está me ensinando isso. Então, automaticamente, já gera o que no marketing fala que é o gatilho da reciprocidade. Eu estou dando uma coisa que é mais valiosa para a pessoa do que para mim, porque para mim já é óbvio.